Em nome do Pai que me criou, em nome do Filho que me resgatou, em nome do Espírito Santo que me santificou, divina vontade, reina na minha vontade. Ó minha mãe, eu te amo e tu me amas, dá-me um gole da vontade divina para minha alma. Abençoa-me, mãe, para que eu possa fazer todas as minhas ações diante de vossos olhos maternais. Eu não sou nada, Deus é tudo, Pai, eu te amo. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa e nossa mãe. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa e nossa mãe. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa e nossa mãe. Amém. Suprema Majestade, eu venho em Sua divina vontade, em nome de todos, do primeiro ao último homem que existirá na Terra, para dar a Ti as homenagens que tens direito, as adorações, os louvores, o amor que cada criatura lhe deve, as ações de graça e fazer todas as reparações por todos e por cada pecado. Vem, Senhor, na Tua divina vontade, dou-te a minha vontade humana por meio do Imaculado Coração de Maria, que possui todos os dons e os frutos da divina vontade. Dá-me a Tua divina vontade, vem, divina vontade, nesta ação que estou a fazer e em todas as ações que farei durante este dia. Amém, Fiat. Meditação e partilha do Livro do Céu da Serva de Deus Luísa Picarreta. 28 de outubro de 1928. Volume 25, trecho 5. Tudo o que foi feito por Deus não foi tomado pela criatura. Trabalhos de Jesus, a festa de Cristo Rei, prelúdio do reino da divina vontade. A dizer Luísa, estava seguindo meu giro no querer divino para seguir todos seus atos. E meu doce Jesus, fazendo-se ouvir em meu interior, me disse: Minha filha, tudo que foi feito por nossa divindade, tanto na criação como na redenção e santificação, nem tudo foi absorvido pela criatura, mas tudo está em minha divina vontade, em ato expectante, para dar-se às criaturas. Está em ato, né? Na expectativa da criatura, né? Chamar por ela, né? Se abrir a conhecer, né? A vontade de Deus, né? E a pôr em prática na sua vida, né? Se você pudesse ver tudo em meu Fiat Divino, encontraria um exército de atos nossos saídos de nós para dá-los às criaturas. Mas como não reina nosso querer, né? Não reina o querer divino nas criaturas, elas estão cheias de si mesmas, né? Ou seja, as suas vontades é que reina nelas, né? Muitos não querem nem saber, né? O que é a vontade de Deus, né? Mas quer viver intensamente, né, as suas vidas, aproveitar ao máximo. Então é o que Jesus disse, né? Esse exército fica em ato expectante, né, na expectativa, né, do fiat da criatura, né? Ou seja, fica esperando ela dizer, né, vem, né, venha a nós, porque sem ti eu nada posso, né? Então, aqui, se você pudesse ver tudo em meu Fiat, encontraria um exército de atos nossos saídos de nós para dá-los às criaturas. Mas como não reina nosso querer, não tem espaço onde colocá-los e nem capacidade de recebê-los. Né? A criatura não está disponível, não pode, não quer. Esta milícia divina, há 20 séculos está esperando pôr-se em ofício de exercício para levar às criaturas os dons, as vestes, as alegrias e as armas divinas que cada ato nosso possui. Há 20 séculos espera. E o que se vê hoje aqui, a criatura tem se fechado cada vez mais, né, para Deus.
consequência disso é a situação em que o mundo está. Né? Por não querer saber da vontade de Deus, mas viver as suas vontades, né? Ao seu bel prazer. Então ele quer se dar, né? Essa milícia divina há 25 séculos está esperando por si em ofício de exercício para levar às criaturas os seus dons, né? As vestes reais, as alegrias divinas e eternas e as armas divinas, né? Para combatermos a nossa vontade humana, né? De cada ato que, no, que cada ato nosso possui. É para fazer junto com eles um só exército divino, uma milícia celestial. Ao ler, esse trecho me veio a lembrança lá do filme do Senhor dos Anéis, quando Aragorn vai, né, até aquele exército que está preso, né, aquele exército de almas, né, que estão presos no Vale da Morte, chamá-los a combater com ele. E se assim o aderisse, né? Se assim o fizesse, eles receberiam, né? A libertação deles. E enfim, assim se fez. E a gente vê, né? No momento em que eles vão em direção ao exército inimigo e saem atropelando a todos. Né? Não tem como resistir, né? E na divina vontade, essa guerra não é uma guerra de espadas, né, de derramamento de sangue, mas uma guerra do amor, né, uma guerra com amor. Então assim se dará a mesma coisa, né? Esse exército divino irá, né, contra o outro e o atropelará. Então o que eu vejo, né, é esse exército divino, apostos, né, esperando o nosso Fiat, esperando o nosso sim, para combater a nossa vontade humana rebelde. E ao passo que dermos esse sim, dermos o nosso fiat, a nossa coparticipação à vontade divina, né? Assim sairá esse exército, né? Contra esse exército da nossa vontade humana, né? E o combaterá, né? Uma vez que em cada sugestão que ela nos fizer, não dermos vida a isso. Somos postos, né, diante de suas sugestões ao longo de todo o dia, né, e em todas elas, né, renunciamos, né, ou seja, damos vida à vontade divina e morte à nossa vontade humana egoísta e mesquinha. Então esse exército sairá em campo em nós e depois, né, ao mundo, né, de modo a levarmos esse fogo divino, né, esses conhecimentos divinos, a fim de que tantas quantas outras pessoas de boa vontade possam aderir também a essas verdades e assim viverem livres de suas vontades humanas e totalmente conduzidas pela vontade divina, né, pelo querer divino. Então é uma guerra espiritual, é o que São Paulo disse, né? Os nossos inimigos não são homens de carne e sangue, mas contra os principados e potestades, né, desse mundo tenebroso. A nossa luta é contra a vontade humana, né? É esse inimigo que está dentro de nós, a qual o demônio se alicia a ele. Né? Porque quando não estamos com Deus, sozinho a gente não fica, né? Recebemos, damos as mãos a um outro pai. E esse pai, né, passa a ser Satanás, que igualmente não nos obriga a fazer o mal. Fazemos o mal, né, por livre e espontânea vontade. Né? Muitos culpam o demônio por tudo, mas muitas vezes o demônio nem está aí. Né? É malícia tua mesmo. É você que é ruim, né? Que se deixa levar por sua vontade, né, humana, obstinada no erro, no pecado. É igual eu ouvi de uma pessoa outro dia, né? Ah, eu sei que eu estou errado, né? Eu sei que é errado, que é pecado o que eu estou fazendo, mas eu tenho que ir, eu tenho que fazer isso.
né? Eu preciso, né? Quero o quê? Uma esposa dizendo ao marido, né? Que estava deixando a casa, os três filhos, para ir viver com uma outra mulher. Ou seja, inflamada, né? Cheia do desejo carnal. A sede de prazer, né? E para com uma outra mulher. Então a verdade grita, né? Dentro da alma, do coração de cada um. É a consciência de cada um, a voz de Deus em cada um. Mas ela se nega a ouvir e dá ouvidos à sua vontade, aos seus sentidos. Reconhece que é errado, mas que precisa ir, né? Precisa ir experimentar, né? Gozar desse gosto, desse prazer. É o que ele vai dizer, esse exército está expectante, a postos, né? Mas não pode entrar, né? Mas como não reina o querer divino na criatura, não tem espaço onde colocá-los, né? A pessoa já está transbordando, né? Transbordando de vontade humana. Então não tem capacidade de recebê-los. Mas, como dizia ainda há pouco, né? Se a criatura quiser, ela tem à disposição dela um exército divino que combaterá essa sua vontade humana rebelde, obstinada. É a participação que Deus espera de nós, né? É a resposta que cabe a nós dar a Ele, na nossa liberdade. E é aí que, obstinadamente, né, estragamos tudo. Todo o bem, toda a graça, toda a verdadeira felicidade que Deus quer nos dar, estragamos tudo com a nossa vontade humana obstinada e desordenada, que preza, que prioriza aqui a felicidade terrena, o prazer terreno, ignorando e desprezando a felicidade eterna que Deus tem para nós. A pessoa tem consciência, né? Ela sabe que é errado tal ato, tal atitude, mas ela prioriza isso mesmo assim, né? Prioriza mais esse prazer carnal do que a sua própria vida, né? Do que a própria vida da sua alma. Então, continuando agora, para fazer que o reino de nosso querer divino reine em meio às criaturas, é necessário que a criatura absorva em si todos estes atos da divindade, feitos por amor dela, né? E sabendo que Deus assim fez por amor a nós, né? Por amor às suas criaturas. E os absorva tanto em si mesma, de encerrar em si tudo que possui meu fiat, assimilando-os e confortando-os a si mesmo, né? Que ela não tenha outra vontade, né? Que ela não se conduza com outra vontade, com sua própria, mas com a vontade de Deus, né? Com aquelas alegrias e felicidades que Deus tem preparado para ela. Então, se deixa à vontade de Deus, as felicidades que Deus tem para conosco, né? Criaturas amadas dele, para se viver ao seu gosto. Até muitos dizem, né? Que eu não posso viver esses ensinamentos de Deus, não é muito pesado, eu não posso fazer nada, né? Tudo é proibido. Eu quero encher a cara, eu não posso. Eu quero sair com a mulherada, eu não posso. Eu quero curtir a vida, eu não posso. Nada pode fazer. Mas onde está a felicidade em tudo isso, né? Verdade é que no outro dia você não tem outro sentimento a não ser, né, a ressaca, o jeito ruim no corpo, né? Se for honesto consigo mesmo, né, irá reconhecer o quão sujo se sente, né? Ou seja, curtiu a noite toda e está sozinho, está vazio, né, com esse sentimento de abandono. É como ontem, né? Ontem eu fui pegar meu filho para levar na catequese e já de manhã cedinho, era o que era 8 e pouco da manhã. Uma pessoa, né, parou na janela do carro e disse, até conhecido meu, né? Rapaz, hoje é meu aniversário, né?
Eu saí ontem à noite com uma certa quantia de dinheiro, né, e disse que ia buscar um chá para mim, né? Falei para a esposa que eu ia buscar um chá, que eu gosto, né? E se envolveu naquilo, né? E passou a noite inteira na rua. Era 8 horas da manhã, estava correndo atrás, né? Andando atrás de mais dinheiro para ir comprar um corote para encerrar a noite. Então a gente olha e vê, né, que vida é essa, né? E a pessoa celebra, né, está feliz, né, obstinadamente feliz com isso, né, ali com os olhos vermelhos que é uma pimenta, né, todo sujo, fedido. É como Jesus diz no livro do céu, né, estão completamente de cabeça para baixo, entorpecidos pela vontade humana. Cegos e desorientados, sem saber para onde vão. É aquilo que é dito, né? Uma vez que não se sabe para onde vai, qualquer caminho serve. E nessa, sem saber para onde vão, o lugar que vão é a satisfação de suas vontades próprias. Da sua vontade humana rebelde, que quer mergulhar a pessoa cada vez mais no vício, no pecado, né? No distanciamento de Deus. Como Jesus disse, né? Não podeis servir a dois senhores. Não podemos servir ao mundo e a Deus. Não podemos satisfazer a carne e ao espírito. São contrários uns com o outro. Assim que minha divina vontade, consumada na criatura, fará reentrar nela todo este exército divino. Todos os atos nossos saídos de nós na criação, redenção e santificação por amor delas. Tudo que Deus fez na criação, redenção e santificação por amor a nós, ao aderirmos à vontade dele, entra, né, novamente em nós. Todo esse dom, toda essa graça que até então não era possível porque estávamos cheios de nós mesmos, né? Um copo já cheio não se pode encher, né? Antes é preciso esvaziá-lo, né? E esvaziá-lo totalmente, né? E purificá-lo, né? Lavá-lo de toda a imundície, de toda a sujeira, a fim de que ponha, né, algo novo e algo, né, que é divino, cujo qual não vai se contaminar com as coisas do mundo, com as coisas do ser humano, com a sua vontade pecaminosa, obstinada e rebelde. Então é preciso nos esvaziar, né, de todo o nosso eu para sermos preenchidos, né, da sua vontade, do seu querer divino. Que é o que ele diz, né? Assim que minha divina vontade, consumada na criatura, né, depois que ela viver essa purificação, essa limpeza interior, né? A divina vontade fará reentrar nela, todo na criatura, todo este exército divino, né? Todos os atos nossos saídos de nós na criação, né? Tudo que Deus fez na criação, redenção e santificação, todos esses seus atos entrará na criatura, né? Por amor delas, né? Por amor que Deus tem por elas. Reentrarão nas criaturas e minha divina vontade, assimilada e consumada nelas, se sentirá triunfante e reinará dominante junto com o nosso exército divino. Não se terá mais duas vontades, mas a nossa vontade humana estará fundida à vontade divina. E eis o triunfo de Deus, né? Nela se sentirá triunfante e reinará dominante junto com o nosso exército divino, que combaterá, né, essa guerra do amor, cujo combaterá essa guerra do amor em nós, a fim de que a nossa vontade já não mais, nunca mais, se rebele contra Deus. E aos demais, aos outros, né, à nossa volta, de modo a, na liberdade deles,
lhe ser apresentado esses conhecimentos e na liberdade deles aderirem a ele, né, e formarmos, né, continuamente o orvalho benéfico para que despertem as consciências e livremente venham a aderir, né, esse propósito divino, essa vida divina que Deus quer nos dar. Né, continuando, por isso, eu não faço outra coisa em ti que te fazer beber a goles continuamente tudo que por nós se fez e se faz na criação, redenção e santificação. É o que rezamos na oração, né? Dá-me um gole da vontade divina para minha alma, né? Que há goles que devemos e podemos tomar, porque somos criaturas, né? Pequenas, cheias de limitações. Então, ao longo de toda a vida, né, beberemos, né, deste cálice. Mas que, como disse aqui, né, são goles contínuos. Né? A gente fazer beber a goles continuamente tudo que por nós se fez e se faz na criação, redenção e santificação. Um balde cujo cai, né, uma torneira está a pingar continuamente, né, logo estará cheio. Então, se formos constantes nessa busca, né, e não ficar, né, procrastinando, né, logo alcançaremos o grau que Deus tanto anseia. Continuando, para poder dizer de novo, como disse na cruz, tudo está consumado. Não tenho outra coisa que fazer para redimir o homem. Assim repetirá a minha vontade. Tudo está consumado nesta criatura, de modo que todos os nossos atos foram encerrados nela. Jesus, do alto da cruz, disse, né, tudo está consumado, não tem mais o que fazer pela criatura humana. Tudo foi feito. Né, cabe a ela agora, né, aderir, acolher, né, o que fiz. E a divina vontade, igualmente, né, poderá falar, né, em nós que a ela aderimos. Tudo está consumado, né, nesta criatura, de modo que todos os nossos atos foram encerrados nela. Não tenho mais nada a acrescentar. Tudo está consumado para que o homem fosse restaurado e o reino de minha divina vontade tenha sua vida e seu regime, como no céu, assim na terra. É sermos aquilo que Deus, né, nos criou para ser. É retornarmos à ordem, ao propósito para o qual fomos criados. E assim o cumprimento do Pai Nosso. O ser na terra, como é no céu, né? Os habitantes da terra possuírem a bem-aventurança já em vida, a plena felicidade, o pleno conhecimento já hoje, agora, em vida. E assim viveremos, né, na terra o que se vive no céu, que não é outra coisa senão aquilo que é a vontade de Deus, o amor a Deus, o Deus ser o centro da nossa vida. É aquela condição em que o Adão vivia antes do pecado, em que nas tardes ele passeava com Deus no jardim. E agora muito mais, né? Porque não? Porque totalmente, né, fundidos a ele. Não apenas externamente, mas totalmente, né, internamente. É Deus em nós, é Deus habitando em nós, vivendo em nós. É o que diz, né, de sermos esse outro Jesus. Até estava aqui pensando, né, e Jesus veio me mostrar a santidade, a vida que temos hoje é ainda, né, maior, né, e melhor que a santidade de Adão. Porque
Nós temos o conhecimento, né, da catastrófica e lamentável experiência, né, que Adão viveu, né, ao sair, ao romper com a vontade divina. E temos também os méritos e atributos, né, a vida de Jesus, né, nosso modelo, né, para trilharmos, né, esse caminho de santidade, né, e divinização de nossos atos, que passam a ser divinizados pelos atos dele, e também todo o nosso ser. Então retornamos à ordem, ao propósito para o qual fomos criados, mas não o ser como Adão, né? Mas num âmbito elevado, não como Adão, mas como Jesus, né? Como o próprio Deus. É porque Adão, ainda que com o dom da divina vontade, né, com a santidade original, era ainda criatura. Né? Foi justamente por ele não ter, né, passado no teste, por ele ter caído e perdeu tudo, ele ficou nessa condição humana. Né? Né? Saiu do trilhar, né, a condição divina, a se tornar de fato divino. E caiu desse alto grau, né, a rebaixar a criatura humana somente. E com Jesus, sim, né, nós saímos da condição humana para sermos, né, divinos, né, ser outro Jesus, né, nos esvaziar de nós mesmos para que Jesus viva em nós, para que Ele ponha em nós a sua vida divina. E quando isso se der, é onde vai dizer, né, o que ele disse na cruz, né? Tudo está consumado, né? E a sua divina vontade vai poder, como ele dizer, né? Melhor dizendo, tudo está consumado nesta criatura, de modo que todos os nossos atos foram encerrados nela. Não tenho mais nada a acrescentar, tudo está consumado para que o homem fosse restaurado e o reino da minha divina vontade tem a sua vida e seu regime, como no céu, assim na terra, né? Na terra, na criatura humana, né? No seu mundo ali, né? Humano, na nossa carne. Oh, se você soubesse quantos trabalhos estou fazendo no fundo de sua alma para formar este primeiro reino, a minha divina vontade. Porque quando tiver feito o primeiro, de uma passará para a outra, de modo que meu reino será povoado mais que todos os demais. Né? De um vai se formando aos outros. Deus faz em uma criatura e vai se desenvolvendo as outras. Assim como Adão, né? Ele formou em Adão, né, esse dom da divina vontade. E Adão, deixando-se guiar pela sua própria vontade, jogou fora, né, a vontade de Deus. E, consequentemente, toda a raça humana, né, ficou isenta da divina vontade até então. Então, aqui em Luísa, né, Jesus devolve esse dom à humanidade. E tendo feito nela, né, está disponível a todos que de boa vontade aderirem a esses conhecimentos, a essas verdades e as pô-las em prática, né, em suas vidas. E aí o reino vai, né, se desenvolvendo, vai crescendo, ampliando, né, ampliando interiormente na nossa alma. Quando deixamos a nossa vontade de lado para vivermos a vontade de Deus, até ao ponto de transbordar fora, né, a comunicar aos outros, né, a levarem aos outros a buscar esses conhecimentos. Portanto, é tanto meu amor na formação deste meu reino, que quero encerrar na alma onde deve reinar o meu divino querer, tudo que eu mesmo fiz na redenção.
tudo que Jesus fez na redenção, ele encerra, né, em Luísa. É tanto o querer dele, né, tanto o seu amor para que essas verdades sejam conhecidas, né, que como ele disse, né, lá no Lava-Pés, né, não confiei isso a ninguém, nem aos anjos, nem mesmo à minha mãe, mas eu mesmo quero fazer. Então ele ficava continuamente, né, com a Luísa. E igualmente fica, né, com cada um de nós, né? Quando nos colocamos a estudar esses escritos, né, é ele que está, né, continuamente na nossa mente a nos iluminar, a nos conduzir, né, a formar em nós, né, esse reino, né, o seu reino. Então, continuando, o que faz a soberana rainha? Acrescenta também o que fizeram e fazem todos os santos. Nada deve faltar nela de todas as nossas obras. E para o fazer, põe em movimento todo o nosso poder, sabedoria e amor. Então, como ele disse, né? Então, para a formação dessa alma, né, a formação desse reino, nessa alma, onde deve reinar a divina vontade, tudo o que ele mesmo fez na redenção, ele encerra nela. É tudo o que ele fez na redenção e tudo que a redenção, né, compõe, que são a vida de Nossa Senhora com todos os seus atributos, né? Acrescentado também o que fizeram e fazem todos os santos, né? A santidade humana, né? A vida de todos os santos se encerra na alma dessa criatura que vai trilhar esse caminho de vida divina, né? De viver na divina vontade. Nada deve faltar nela de todas as nossas obras, né? Todas as obras. Os méritos e atributos de Deus. E para o fazer, põe em movimento. E para isso, né, Jesus põe em movimento todo o seu poder, sabedoria e amor. É tão grandioso é, né, esse ato, esse dom. Então, é como disse, né, o Filho da Divina Vontade tem em si um paraíso celestial, né? E tem encerrado nele o paraíso celestial e tudo que a ele compõe, né? Como primordial a Santíssima Trindade, né? O Pai, o Filho e o Espírito Santo, né, vem morar em nós, né? E aqui de forma consciente, né, a criatura humana consciente disso. Depois disso, estava pensando na festa de hoje, isto é, a festa de Cristo Rei. E meu doce Jesus, movendo-se em meu interior, me disse: minha filha, a Igreja não faz outra coisa que intuir o que deve conhecer sobre minha divina vontade e como deve vir seu reino. Por isso, esta festa é o prelúdio do reino do meu Fiat Divino. É a festa de Cristo Rei, né? De Cristo a reinar na criatura humana, né? Em cada uma delas. Assim que a Igreja não está fazendo outra coisa que honrar a minha humanidade com aqueles títulos que com justiça me devem, e quando me tiverem dado todas as honras que me convém, passará a honrar e a instituir a festa ao reino de minha divina vontade, pela qual a minha humanidade estava animada. A Igreja vai pouco a pouco e ora institui a festa ao meu coração, ora consagra com toda a solenidade o século ao Cristo Redentor e ora passa com mais solenidade a instituir a festa ao Cristo Rei. Cristo Rei significa que deve ter seu reino, deve ter povos dignos de tal rei. E quem poderá me formar este reino senão minha vontade?
modo a vivermos na vontade divina. É ela quem vai formar, né, esse povo do Cristo Rei. Então podereis dizer: tenho meu povo, meu Fiat me formou. Ó, se as cabeças da igreja conhecessem o que tem, o que te manifestei sobre minha divina vontade, o que quero fazer, seus grandes prodígios, meus anseios, meus batimentos dolorosos, meus suspiros angustiosos, porque quero que minha vontade reine, que faça felizes todos, restabeleça a família humana. Nesta festa de Cristo Rei sentiriam não ser outra coisa que o eco secreto do meu coração, que fazendo eco no deles para atrair sua atenção e reflexão, sem saber, me instituem a festa de Cristo Rei. Cristo Rei é seu verdadeiro povo. Onde está? Né? A festa de Cristo Rei foi instituída, mas e o seu verdadeiro povo, para o saudar, né? Onde está? Né? Porque estão fechados a esses conhecimentos, né? Não se abrem, né? Não divulgam, né? Não quer saber desses escritos. Né? E diriam, né? Vai continuar e diriam: apressemo-nos a fazer conhecer sua vontade divina. Façamo-la reinar a fim de que demos o povo a Cristo, que chamamos Rei. De outra maneira o teremos honrado com o nome, mas não com os fatos. É o que se dá até então, né? Mas quando de fato, né, virem, reconhecerem, é o que está dizendo, né? Apressemo-nos a fazer conhecer sua vontade divina. Façamos-la reinar a fim de que demos ao povo a Cristo, que chamamos de Rei. Nos povos desse Rei, né? Vivendo aquilo que são os seus ensinamentos, né? Que são a sua vontade, né? A não serem mais governados por sua própria vontade, né? Suas vontades humanas rebeldes. De modo a Ele reinar, a Cristo reinar na nossa vida, né? A sua divina vontade, o triunfo da sua divina vontade na criatura humana. E aí sim celebraremos, né, com a devida coerência, né, a festa do Cristo Rei, né, tendo Cristo reinando em nós, né, a sua vontade divina reinante em nós. Quando estiver encerrado em nós, né, tudo o que Ele fez na criação, redenção e santificação, e com plena consciência, né, abriremos mão da nossa vontade humana e reconhecemos-no como nosso único Senhor e Mestre e Pai, né, de nossas almas, a não mais fazer frente, a não mais fazer resistência ao seu divino querer, à sua vontade, que não quer outra coisa senão a nossa felicidade, a nossa plena e verdadeira felicidade. E não por um período de tempo, mas por toda a eternidade. Estamos unidos a Ele, fundidos a Ele. Amém, Fiat Jesus, eu confio em vós, em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém, Fiat. Fiat, Fiat, Fiat.